Eu sabia, né? Toda vez que eu venho aqui é só eu que pego essa... Quebrou o pagode, aí, né? propor, né? Bola na fogueira. Bola na fogueira, vambora. Denilson. Oi. Nesta Páscoa, onde você escondeu os ovinhos? Nem te conto. Eu escondi no senhor. No fundo, todo atleta quer ver o treinador de cabeça em pé. Eu acho que não. Porque eu acho que não. Mas é impressão nossa ou você cresceu na mão do Luxemburgo? O meu trabalho melhorou. Ô, Luxemburgo, para de rodar isso aqui, tá tudo tonto. Minha cunhada sonha em conhecer o centro de treinamentos. Vossa Senhoria levaria minha cunhada no centro? Não levaria não, porque a cunhada é fraca. Você brinca com todos no Palmeiras. Mas lá, quantos já te gozaram? Nenhum me gozaram. Só eu gozo com ele. Pô, mas só eu gozo com ele. O senhor... O senhor apresentei a vossa amada com uma aliança personalizada e ela recusa a oferenda. Vossa Senhoria decide queimar o anel. O dela. Porque como eu dei pra ela, o anel é dela já. Eu queimaria o anel dela. Denilson, Oi, Nino. apesar de canhoto, você bate melhor com a direita? Não, eu faço bem com a esquerda. Arábia que eu digo. Adepto da musculação. Você suporta um bom peso na rosca invertida? Não porque eu não curto a musculação, como vocês podem perceber. Vou botar isso aqui, meu. Se um jogador senta no banco É o caso do e um outro senta na grama, É o caso do quem tem terra na bunda? O Marco Aurélio. Vossa Excelência gosta de ser colocado no decorrer da partida ou prefere que o treinador te coloque desde o início? Não, eu prefiro entrar no decorrer da partida. Uma salva de palmas para Denilson, totalmente excelente na bola.